Feiras e Negócios, um oferecimento Expo Center Norte, o ponto de encontro dos melhores eventos do Brasil. Bom, acho que é uma feira, a feira do Arnold Schwarzenegger, uma feira para corajosos, né? Porque também lá tem até bungee jump. E eu acho que é o que vai rolar aí agora, já. Subiu lá um corajoso e vai fazer um salto. Vamos ver. Tá criando é coragem, né? Pelo jeito tá faltando. Chegou na beiradinha. Vai lá, vai lá. Nossa, ele vem até muito perto do mastro, ó. É a feira do Arnold. Aqui direto do Expo Transamérica. Fica lá com o Rock aqui, tá bom? De fácil acesso e localizado próximo aos principais aeroportos de São Paulo, o Expo Center Norte é a melhor opção para a realização de feiras, congressos e eventos de todos os tipos e tamanhos. Com 98 mil metros quadrados totalmente climatizados e uma super infraestrutura de serviços comparada aos maiores centros do mundo, o Expo Center Norte possui restaurantes com capacidade para atender até 1.700 pessoas e a comodidade para oferecer desde banquetes a coffee breaks. Expo Center Norte, o ponto de encontro dos melhores eventos do Brasil. As principais feiras e negócios do Brasil e do mundo, você acompanha aqui. Tudo sobre os lançamentos, tecnologias, mercado corporativo e turismo de negócios no programa oficial das feiras. Todos os sábados às 13h30 da tarde, Feiras e Negócios, no Band News.